a Assembleia Legislativa debate a situação financeira do Estado. Boa tarde. A situação financeira do Rio Grande do Sul em debate na Assembleia Legislativa. Pela manhã, o secretário estadual da Fazenda foi prestar esclarecimentos, especialmente sobre o uso dos depósitos judiciais, os recursos que dependem da decisão da Justiça para encaminhamento definitivo. O secretário estadual da Fazenda, Egito Bolié, que participou de audiência pública na Fazenda hoje para esclarecer a situação financeira do Estado, lembra também que serão aplicados os 4.200.000 reais, provavelmente por depósitos judiciais transferidos para o Caixa Único do Estado. Apenas esclareceu que os valores serão utilizados para novos investimentos. O deputado estadual, Egito Bolié, falou que se pediu esclarecimentos ao governo sobre. O secretário estadual da Fazenda justificou a necessidade de mais recursos devido a três fatores que, segundo ele, travam o crescimento do Estado. O déficit previdenciário, que hoje está em 6 bilhões de reais, a guerra fiscal, cuja solução seria a unificação das alíquotas, e a dívida pública. O governo hoje deve 40 bilhões de reais, mas esse número pode aumentar para 60 bilhões de reais em 2027. Isso é o que vai acontecer caso o governo não negocie os juros da dívida, com mudança no índice de correção. Se viabilizar a medida, o saldo pode ser zerado com os pagamentos regulares. Para garantir a sustentabilidade do Estado e investir em novas obras, a administração busca ter mais dinheiro em caixa. A receita líquida do Estado hoje é de 22 bilhões de reais. E metade deste montante é direcionada apenas para pagar a dívida pública. Emendas além que reforçam a segurança nos táxis da capital dividem opiniões. De um lado, o autor das emendas, o vereador Alberto Kopczyk, e de outro, a IPTC, que é contra as mudanças da proposta do Executivo em implementação na Câmara de Vereadores. Colocar todos os táxis de Porto Alegre sob os olhos da população, Polícia Civil e Brigada Militar é o que prevê duas emendas ao projeto de lei do Executivo, que trata sobre a implantação de um sistema de monitoramento por GPS para os táxis da capital, relatórios de geoconhecimento, contendo percursos e itinerários e a abertura de dados de localização, estão no centro das discussões. O vereador Kopczyk é a favor da lei, mas defende que suas propostas trazem melhorias que vão ajudar no aperfeiçoamento da regulamentação. Apresentou duas emendas, a primeira que era uma obrigatória a conexão dessas informações do rastreamento com a Brigada Militar e a Polícia Civil. E a segunda emenda, ela torna aberto os dados sobre a localização dos táxis em funcionamento e livres, para que a população possa acessar das suas casas e descobrir onde estão os táxis da cidade, chamar aquele táxi mais perto, a percepção que eu tenho das consultas que eu fiz, que não há custos nesse projeto, apenas se trata de uma nova concepção de integração e transparência com a sociedade. Para o diretor, presidente da IPTC, Vanderlei Capelari, a lei não precisa de modificações.
nós criamos um modelo para saber exatamente onde o veículo se encontra às 24 horas do dia, né, porque é uma informação fundamental para a gestão do serviço. Como nós já temos conversado com a Secretaria de Segurança Pública para colocar esse tipo de informação, mas aí não precisa ser colocado no meio, isso tem que ser colocado no dia a dia, na geração dos órgãos públicos, e nós já temos isso como prática, porque está sendo um convênio de troca de informações com a própria Secretaria de Segurança Pública. Em nota, a diretoria do Sindicato dos Taxistas de Porto Alegre disse que a categoria é contrária ao repasse de informações à população em geral. Por questão de segurança, os dados obtidos com o monitoramento da frota devem ser disponibilizados apenas à PPTC, Brigada Militar e Polícia Civil. O projeto de lei tem como objetivo autorizar o transporte de animais em estimação nos ônibus da capital. A proposta começou a tramitar na Câmara de Vereadores e em divisões de opiniões. A população, os animais são de poderes filhos, dividem todos os espaços com a família. E quando um desses donos não se separa de forte, tem um pouco de vítima, com as pesadas, eles estão abrindo. Sabe, existe um cachorro, seja um cachorro assistindo, amigado. Mas se for a população dos animais, mas acho que não tem, mas tem outro lado. Eu não acho favorável que no meio da população distinta nenhuma, distinta nenhuma. Existem muitas coisas aí, né? Essas, aquelas, a gente não pode achar. Animal é que pode dizer que o homem vai comer. O objetivo de transporte de animais artísticos de pequeno porte nos ônibus de Porto Alegre é o conteúdo da proposta de lei deste vereador, que explica por que o assunto merece destaque. Se você cria uma restrição para o transporte coletivo, no caso de transportar animais, você está, de outra forma, obrigando as pessoas a terem seu próprio automóvel. E o nosso projeto prevê toda uma série de detalhes que modula o conforto dos passageiros e que dá ao motorista a possibilidade de, no momento que ele detectar que o ônibus está muito lotado ou tem algum problema, ele pode negar o transporte. E o transporte seria feito também dentro de um ambiente adequado, uma caixa que o animal pudesse ser transportado com toda a segurança. Aqui é o animal. A operação Leite Compensado. O secretário da Agricultura, Luiz Fernando Magardi, vai propor o fim das empresas de transporte na cadeia de produção do leite. Para o secretário, as indústrias de laticínios devem ser as responsáveis por todo o processo de produção. A proposta será apresentada à Câmara Setorial. Já o presidente da Federação dos Trabalhadores da Agricultura do Rio Grande do Sul, Elton Weber, sugere que sejam fechados os postos privados de resfriamento de leite no estado. Duas das 8 pessoas presas nesta quarta-feira durante a Operação Leite Compensado foram ouvidas pelo Ministério Público e liberadas no fim da tarde. O homem e a mulher são investigados pela adição de água não tratada e formal ao leite. Outros 6 cidadãos supostamente envolvidos no crime seguem detidos de forma preventiva, tendo sido encaminhados ao presídio estadual de Espumoso. A polícia agiu nas cidades de Iberubá, Seubá e Itaperna. O total de leite contaminado pelo grupo no período de um ano chega a 100 milhões de litros, segundo a estimativa do Ministério Público. Veja a seguir. Especialistas se reuniram na noite de ontem para debater o tema Visões Sul-Americanas sobre a Nova Ordem Global. O evento promovido pelo Instituto Sul-Americano de Política e Estratégia discutiu assuntos como cooperação entre países e o surgimento de novos atores no cenário mundial. O painel debateu as atuais relações internacionais a partir de um olhar brasileiro e sul-americano. Segundo o professor Lucas Pérez, da Universidade Federal da Integração Latina de Vitória, hoje os blocos regionais fortalecem o processo de integração política e econômica. A UNASUL e o Mercosul são exemplos, e demonstram no movimento como uma nova ordem global. Essa nova ordem global é uma estrutura basicamente em torno de uma série de mudanças, ao mesmo tempo, na compensação desse período pós-guerra fria, em que a polaridade internacional está mudando, você tem um processo de ascensão de novos povos, formação de um mundo multipolar, onde as estruturas, tanto da bipolaridade, da bipolaridade
como uma estrutura de uma pseudo-unipolaridade que é demonizada pelos Estados Unidos, começa a deixar de fazer sentido ou deixar de ser dominante. Outro público, acadêmico, discursou sobre a importância de manter e fortalecer princípios de assistência e auxílio entre países, de acordo com o professor Marcos Sobrinho, com a alteração da palavra de ordem das relações internacionais na atualidade. A cooperação é uma necessidade porque os países não podem obter tudo o que eles precisam, em termos da produção econômica, de recursos naturais e da própria disseminação do conhecimento necessário para produzir os bens e os serviços para as suas sociedades no seu próprio território. O painelista e professor da UERJ, Paulo Vizentino, citou a sessão de brasileiro ao novo diretor-geral da Organização Mundial do Comércio como um marco nas relações internacionais. Nós temos duas linhas de reflexão em confronto e ganha a agenda brasileira com amplo apoio dos países em desenvolvimento. Eu chamaria a atenção para o segundo aspecto, que não é só o brasileiro e a linha defendida pelo Brasil, mas ele é um diplomata, não é nem um economista, nem um político, ele é um diplomata, né, que é um negociador muito experiente e que está nesse ponto agora. O brasileiro eleito a diretor-geral da Organização Mundial do Comércio, que é uma tela se referindo ao embaixador Roberto Azevedo, e é o primeiro brasileiro a comandar a OMC. Há quase 3 meses, um grupo de 27 pacientes do Hospital de São Pedro participa de oficinas teatrais com atores de uma companhia italiana para apresentar na próxima semana o espetáculo Azul como a Liberdade. A iniciativa integra Campanha pelo Fim dos Manicômios. Um ato que conta uma história da própria vida de uma mulher. E que os atores não acham que são histórias de gente. Os atores me perguntam de gente como internos. E o que está me perguntando? Um ato que eu acho que era uma só de gente que eu acho. Um ato que eu acho que uma última informação, o nono suspeito de envolvimento no esquema de adulterações, a adulteração de leite no estado, se apresentou hoje à polícia em Pirubá. É um empresário e uma transportadora. O conteúdo do depoimento não foi revelado. A seguir, você fica.